Peugeot 307 1.6 Flex, o carro é sedã com o pacote Presence. Vou mostrar mais detalhes aqui para vocês. Carro com rodas de liga leve. Dá uma olhada na lateral, o carro é muito novo, ano 2008, 1.6 Flex, um excelente custo-benefício. Ajuste de altura do banco do motorista, um excelente acabamento, muita potência, 1.6 Flex. O carro é completo com vidro elétrico nas quatro portas, com ar-condicionado, com CD player, com airbag duplo. CD player tem entrada para MP3, ar-condicionado, câmbio manual de 5 velocidades. Controles de som, troca de músicas no volante. Retrovisores elétricos. Vou mostrar aqui a linha de passageiros para vocês. Três encostos de cabeça com três cintos de três pontos. Isso é muito importante para a sua segurança, para a segurança da sua família, dos seus filhos. Olha o espaço interno que esse carro tem. Aqui é um Peugeot 307 1.6 Flex Presence no modelo sedã. Carro com excelente custo-benefício, um carro com baixo consumo de combustível, carro com baixo custo de seguro. Vou mostrar aqui o porta-malas para vocês. Uma olhada na amplitude desse porta-malas, um ótimo acabamento. Olha na profundidade dele. Tá querendo um sedã 1.6, um carro flex, um carro com baixo consumo de combustível, mas uma grande presença? Esse é o carro para você, é um Peugeot 307 1.6 Flex. O carro é sedã, o carro é muito bonito, o carro é muito novo, o carro pode ser seu. Entre em contato conosco pelo telefone 19-3243-6665 e acesse o nosso site www.carro.com e tire suas dúvidas com um de nossos consultores. E venha fazer parte do grupo de amigos mais satisfeitos que compraram o seu novo aqui na Classificados. Esta é a Classificados, negociando veículos e fazendo amigos.